Bom dia a todos. Em nome do Departamento de Letras Orientais, onde é situado o Centro de Estudos Árabes, cuja diretora é a professora Arlene, é um dos promotores é, deste evento, agradeço a todos os envolvidos é, na promoção junto. A esse centro, ao Instituto de Relações Internacionais, ao Middle East Monitor de Londres, ao Common Action Forum de Madrid. Enfim, eu agradeço a todos e reitero a importância deste evento, principalmente no que diz respeito ao discurso político sobre a Palestina no Brasil. Ainda quero dar as boas-vindas a todos os presentes, aos debatedores e convidados, sejam os daqui ou de que vieram de longe, como o senhor Nurm Salha, o e a todos os outros e a vocês estão todos bem-vindos. Espero ainda que todos aproveitem essas presenças e toda a programação, debates, uh, os filmes, exibição de fotos. E se, uh, termino aqui apenas dizendo a todos bem-vindos e ahlan wa a todos que sabem o árabe. E eu estarei aqui como chefe de departamento e como professora e pessoa Uh, se precisarem de alguma ajuda, estarei aqui pronto, professor. É isso. Agora passo para quem? Okay. Bom, bom dia a todos. Como chefe do departamento de história, sejam bem-vindos ao nosso departamento, ao nosso prédio, a este anfiteatro que foi inaugurado a algún un ano e meio atrás que leva o nome de un profesor, noso colega, meu colega, Nicolau Sevichenko, que lamentablemente faleceu a coisa de un um ano e meio. E um, quero dizer que eh, eh, acho que este evento, pela súa importancia, merecía un um marco maior que este, certo? Mas eu espero que o público cresa en especial porque na USP temos un um público flutuante que costuma aparecer no horario vespertino e no horario noturno. E se o evento se prolongar durante o día todo, sen dúvida, as outras sesões terán inclusive máis pessoas. Este anfiteatro foi a coisa de algúns meses atrás, cando se viveu un ápice, un ápice porque a crise continua, a crise dos refugiados do Oriente Medio, e a questão dos, da, da chegada de refugiados a Europa e todo o drama que iso provocou e que conmoveu o mundo inteiro, Fue teatro de un acto de solidaridad con esos refugiados que intentó presionar en aquel momento la opinión pública y e los propios poderes públicos para que o Brasil adoptase una actitud más activa con relación a los refugiados do Oriente Médio. E foi um de Oriente Medio. Y fue un grauzino de arena que se sumó a otro, ¿cierto?, que, que procuran mexer ese panorama diante de lo que está aconteciendo. Yo acho que la cuestión... eh, lógicamente, eh, a importancia dos estudos sobre a questão palestina, sobre a questão do Oriente Medio, en fin, tudo iso, é que é unha coisa que nos chega, nós como Departamento de Historia, nos toca moito de perto, e que non lhe damos a debida atenção, nos facemos todo o posible para que iso seja promovido dentro do ámbito dos estudos, das pesquisas que se levan adiante do Departamento de Historia, mas ainda non estamos nem un um pouco á altura da questão. tenemos ese lado, por tanto, académico al cual no prestamos mucha atención. Por otro lado, no estemos prestado también mucha atención al lado político de la estamos. Cierto, eh, tanto en 2006, me lembro, organizamos un acto que fue muy controvertido eh, cuando fue invasando Oliva, ¿no? Y o masacre que se provocó, cierto. Y 10 años después estamos aquí nuevamente porque a que no tiene infecto, sino si tornar más aguda y eh, Tuvimos aquí están los refugiados y eh, ahora tenemos un nuevo gobierno en los Estados Unidos de América, ¿cierto?, para lo cual el futuro secretario de Seguridad acaba de declarar que el islamismo no es una religión, más una ideología política. Entonces, él ya está... Yo creo que el sujeto, que chama, lado, outro, ni sé cómo se llama, por otro lado, y ni merece saber. Ni sabe o qué religión, ni sabe o qué ideología política, mas la intención está clara: eh, una mudanza de política certo? que probablemente va a piorar toda la situación de Oriente Medio y, e en em particular, la situación del povo palestino, certo? Eh, privado de las terras que históricamente le pertenecen por derecho y e que fueran partilhadas en em algún momento. Certo? eh, unha partilha que, por outro lado, nunca foi debidamente respeitada, certo? E que configura o drama actual do povo palestino. Eu quero terminar aquí, eh, todo o que nos posamos oferecer e cualquier problema que se suscitar, nos teremos o maior placer en tentar resolvelo, certo? Os nosos recursos son bastante magros, mas, en fin, nos estamos aquí para apoiar este evento e a todos os que dele participem da melhor maneira possível. Sejam todos bem-vindos e bom dia e bom evento para todos. Eu gostaria rapidamente de agradecer a, a organização e externar uh, que, para nós, do Common Action Forum, que é uma organização bastante jovem, uh, fundamos uh, essa, essa fundação em Madrid faz mais ou menos dois anos, e é uma honra poder uh, celebrar pela primeira vez um evento coorganizado com a Universidade de São Paulo, Uh, e meus agradecimentos a Arlene Klemcha que fez, enfim, uh, possível essa proposta uh, e agradecer a todos os colegas uh, dos distintos departamentos uh, da Universidade de São Paulo. Também agradecer ao Middle East Monitor por uh, ter tido uh, a iniciativa, uh, essa iniciativa que nós, uh, enfim, nos uh, juntamos e principalmente a honra de contar com uh, esses participantes palestrantes do quilate que nós vamos ter hoje uh, e essa possibilidade de dialogar e buscar realmente um uh, um novo mapa para poder atuar e se posicionar ante uh, a questão da palestina uh, dentro de um novo contexto político que se desenha no oriente médio. Uh, nós do Common Action Forum nos colocamos inteiramente à disposição de vocês, pesquisadores, jornalistas, políticos. O nosso trabalho é uh, construir pontes entre esses distintos campos do conhecimento e das práticas e consegui então construir um espaço de diálogo que se não é neutro pela impossibilidade da neutralidade ele é um espaço que busca sempre fornecer condições simétricas Uh, com a intenção de construir verdadeiras soluções uh, com vistas ao futuro, às novas gerações, aos jovens, às novas tecnologias, enfim, buscando soluções sempre olhando para frente, para aquilo que vai uh, que vai desenhar a, a, as vidas das gerações que uh, virão. Então, mais uma vez, uh, obrigado aos organizadores e obrigado a, aos excelentes palestrantes que teremos aqui uh, e eu espero que vocês todos possam aproveitar uh, e contar conosco quando uh, for enfim do interesse de vocês. obrigado. Uh, good morning, everyone. i'd like to begin by extending A deepest thanks and appreciation uh, to the heads of departments, languages, international relations, and uh, philosophy, and the Dean of the department for extending uh, the doors of friendship and opportunity for us to be here today. But I'd also like to say a word of special thanks to my colleague. And supporter, Professor Arlene Clemesha, who has been a, a very a, a towering source of, of, of support throughout this entire initiative, and without which we would not have been able to uh, uh, see uh, the conclusion of this event today. So many thanks, Professor Clemesha. Uh, dear friends, I'd like to uh, take you back to an event which I thought was extremely unique uh, in the context of what we are about to discuss today. And that was in February of this year. The Palestinian national football team was playing against Algeria in Algiers. And strangely enough, 80,000 Algerians were supporting Palestine. And the entire stadium erupted in an uproar when Palestine or the Palestinian team scored. And indeed, they won the match. Now, I'm not asking you, as I know Brazilians very well and their love for the game. So I would not ask you to support. Palestinians against the Brazilian national team at football. But what I do want to ask for is your support in the international arena to uh, mobilize global public opinion for this cause to ensure that the rights of the Palestinian people, those rights which were usurped many decades ago, Will be restored. Now, you may say, why Brazil? And the answer is very simple and clear. Brazil is a, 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 an important uh, country, not only in Latin America, but in the global south. Its geo and political importance uh, is unparalleled in many respects. And we believe that uh, this country can take forward uh, our cause on the global stage, on the world stage, where it all began. Many of you know that it was in the United Nations that Palestine was partitioned, triggering, as it were, a conflict and the displacement and misery of a people. That has continued until today. So, it is in this context I, I, I put it forward to you that uh, this is an opportunity, a historical duty, as it were, on your part to ensure that uh, greater support uh, is given and leadership is given from Brazil for the cause to ensure. That this process of colonization that was set in train in Palestine comes to an end, albeit belatedly. Thank you very much for coming, all of you. We thank you for accepting our invitation, and we hope that you uh, benefit from uh, the course of our deliberations today. Thank you. Bom, gostaria de passar feita essa, essa abertura inicial, gostaria de passar a palavra para a embaixadora uh, Lígia Maria Scherer, para quem chegou um pouco depois, diretora do Departamento de Oriente Médio do Itamaraty. Obrigada, Lígia. Obrigada. Bom dia. A todos. Eu gostaria de começar por eh, elogiar a, a escolha do, do, do tema deste, deste seminário, um Oriente Médio em Transformação. As transformações são, de alguma maneira, preocupantes, há crises conhecidas que assistimos. A todos os dias há tendências que também nos fazem olhar com cada vez mais atenção à região, os países da região e no caso que do nosso seminário, a questão Palestina. Eu gostaria de agradecer sinceramente ao Centro de Estudos Árabes e ao Instituto de Relações Internacionais da USP, ao Middle East Monitor de Londres e ao Common Action Forum de Madrid, assim como ao Departamento de História. Uma palavra especial de agradecimento à professora Arlene Klemecha pelo convite que estendeu ao Itamaraty para poder participar deste evento. Eu farei uma mais perto, mais perto, mais perto né? Eu farei uma, uma apresentação que será, espero que seja abrangente, mas não será exaustiva. Seguramente as senhoras e os senhores verão lacunas no que eu irei apresentar. A, a apresentação da posição e dos princípios do Brasil também terá como vetor a, a posição do Brasil com relação à Palestina e muito menos a reação ou a resposta de Israel. Ah, falarei do ponto de vista multilateral, de toda a, a, a sequência, com seleção de resoluções de momentos mais determinantes, e também bilateral, o que o Brasil fez ou pôde fazer ou gostaria de fazer no dia a dia também com relação à Palestina e ao povo palestino. Eu tive o privilégio de servir como representante do Brasil em Ramala, né? Jerusalém Leste e, e Ramala, durante cinco anos. Foi uma missão longa, normalmente nós ficamos um pouco menos, mas às vezes por circunstâncias podemos nos estender. Então, de novembro de 2012. De novembro de 2007 a novembro de 2012, eu fui a representante do Brasil na Palestina. O seminário também é muito oportuno, porque estamos terminando um ano que é a véspera de um ano em que vários marcos centrais, cruciais para essa questão, serão relembrados serão comemorados. Inicio por referir-me à declaração Balfour, que completará 100 anos no dia 2 de novembro de 2017, por meio da qual o então governo britânico declarou simpatia para o estabelecimento de um lar nacional para o povo judeu na Palestina. Teremos também os 70 anos da Resolução 181 da Assembleia Geral das Nações Unidas, de 29 de novembro de 1947, que decidiu a partilha da Palestina sob o mandato britânico. Teremos, e essa é uma data especialmente importante, os 50 anos da Guerra dos Seis Dias, de junho de 1967, que culminou com a ocupação por Israel. De territórios árabes, dos territórios palestinos, Jerusalém Neste, Cisjordânia, Gaza, também Golã Sírio e Sinai, este depois devolvido. E também 50 anos da Resolução 242 do Conselho de Segurança, de 1967, que determinou a retirada israelense dos territórios ocupados e que segue descumprida. Também em 2017 teremos os 30 anos da primeira Intifada, que eclodiu 8 de dezembro, portanto, depois de amanhã farão 30 anos da primeira Intifada e 10 anos da Conferência de Anápolis, em 27 de novembro de 2007, da qual o Brasil participou. Eu me referirei a, ao reconhecimento do Estado da Palestina. Que foi chave, que foi central na relação do Brasil com a Palestina. Isso foi no dia 1 de dezembro de, de 2010. uma carta do presidente Mahmoud Abbas ao presidente Lula e a resposta do presidente Lula. Esse foi o ato formal que dizer, proclamou declarou o reconhecimento do Estado da Palestina pelo, pelo, pelo Brasil. Esse reconhecimento foi seguido por 11 dos 12 países sul-americanos. Depois, Guatemala, Haiti e Santa Lúcia reconheceram. Devo dizer que Cuba e Nicarágua já haviam reconhecido em 1988, quando o Estado palestino foi proclamado em Argel. Costa Rica, em 2008, e Venezuela, em 2009. De 2010, vamos dizer, desse, desse momento, dessa nova novo surto, nova onda, nova leva de reconhecimentos, a hoje, dos 27 países que reconheceram o Estado, 18 são latino-americanos. Quero fazer uma referência à, à, à Suécia, que é um país europeu que reconheceu, não sei exatamente, talvez em 2013, né? É. Bom, aproximação do Brasil com a questão palestina e com a Palestina. É, enfim, Sempre, bom, na própria Resolução 242, o Brasil teve uma participação ativa, mas vamos, vamos dizer, talvez, dar um salto para a década de 70 e nos detemos na Assembleia Geral de 1974, quando, então, o chanceler Azeredo da Silveira destacou os direitos do povo palestino. Claro que era um momento histórico diferente eh, eh, no Brasil e o Brasil votou favoravelmente, favoravelmente a resolução que convida a OLP a participar da Assembleia Geral. Isso é um, é um, é um marco assim, na luta pela libertação da, da Palestina e a posição do, do Brasil. Eu farei, quer dizer, um pequeno retrospectivo, eu sempre digo com lacunas, mas com pontos mais importantes. Esse êxito da OLP fez com que a OLP buscasse ampliar a sua rede diplomática. A, a, o contato com o Brasil foi por intermédio, na ocasião da nossa embaixada em, em Beirute, em fins de 1974. Em 1975 nós recebemos uma visita de um representante da, da OLP e estabelecemos relações com a organização. A OLP é autorizada a abrir um escritório em Brasília na sede da Liga dos Estados Árabes. Estamos em 75. Aí vou dar um salto. Já vem agora no contexto de, de Oslo, ah, quando então depois do reconhecimento mútuo entre Israel e a OLP, a troca de cartas entre Rabin e, e, e Arafat, uh, nós autorizamos a abertura, chamamos de Delegação Especial da Palestina em Brasília. Foi o um nome, juridicamente, com todo o fim, todo foi pensado, até o, quanto, o quanto o Brasil adiantará, o quanto não adiantará. Então, foi, foi essa concepção, Delegação Especial. Muitos europeus uh, designaram as suas as representações europeias como delegações gerais. E, e, e no Brasil, nós, nós é, é a, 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 a tipificamos com delegação especial e demos status diplomático e privilégios e imunidades equivalentes a organismos internacionais. O Dr. Ahmed Sobor, não sei, talvez muitos conheçam, posteriormente foi vice-ministro dos Negócios Estrangeiros da, da Autoridade Nacional Palestina, foi o primeiro delegado especial ah, no Brasil. Em um novo salto, 1995, temos a visita do chanceler Luiz Felipe Lampreia à Palestina. Ele foi a Gaza, encontrou-se com Yasser Arafat e, no mesmo ano, enfim, a visita histórica de Yasser Arafat ao Brasil. Em 1998, nós elevamos delegação especial ao status de uma embaixada. Salto agora para 2001, Fernando Henrique Cardoso na Assembleia Geral, defendendo a criação do Estado palestino independente e 2004 quando é aberto o escritório de representação do Brasil em, em Ramala essa abertura foi anunciada pelo presidente Lula em 2003 no Cairo Ele, ele recebeu a visita do então chanceler palestino Nabil Shat e em 2004 o, o escritório foi aberto se eu posso fazer uma uma menção o primeiro embaixador brasileiro em, em Ramala foi o embaixador Bernardo Brito depois o embaixador Arnaldo Carrillo, de saudosa memória. Depois fui eu. Depois foi o embaixador Paulo França e atualmente o embaixador Francisco Mauro Brasil de Holanda. O, o escritório, como é chamado e continua a ser a representação, se chama escritório, está em Ramala e a residência, onde, onde é a residência do embaixador em Jerusalém Leste. No mesmo cenário, são mais ou menos 40 uh, representações, uns 12 uh, consulados gerais uh, que, de, em, em Jerusalém, que estendem a sua jurisdição sobre toda a Palestina. Da América Latina, uh, o primeiro a abrir foi o Chile, depois foi o Brasil, temos a Argentina, México, Venezuela, Equador e Uruguai. A América Latina está bem representada, é claro, quanto mais países estiverem lá presentes naquele locus diplomáticas de um estado, um país sob ocupação, melhor, melhor será. Eu mencionarei agora ah, alguns votos mais relevantes, não todos, como eu disse, eu não serei exaustiva do Brasil em apoio à causa palestina, se baseei no princípio da autodeterminação e do direito à soberania do povo palestino, algumas resoluções e sempre com a posição de dois Estados, que é a posição firme e forte do Brasil. Dois Estados, Israel e Palestina. Portanto, a Resolução 181, a Resolução 194, que trata do, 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 do direito dos refugiados, do retorno dos refugiados, a Resolução 302, que instituiu a Agência de Apoio aos Refugiados Palestinos, o nome é mais, é mais comprido, mas vamos contar, é a UNRWA é a sigla de cuja comissão consultiva o Brasil é parte. E isso também é motivo de, de grande importância para, para, para nós, porque é o único país latino-americano que faz parte da comissão consultiva da UNRWA, que atende os 5 milhões de refugiados, e o único país é do BRICS. Bom, 74, as, as resoluções que eu já mencionei, os números 3210 e 3256, que representam o reconhecimento da OLP para as Nações Unidas e do povo palestino e, e, e convida a OLP a participar. 77, a resolução 3240B, que institui o Dia Internacional de Solidariedade com o Povo Palestino, que hoje aqui celebramos. E vim também para mencionar que, desde 1998, o Brasil envia mensagens presidenciais ao Comitê dos Direitos Inalienáveis do, do, do Povo Palestino. Então, primeiro ah, mandávamos mensagens em nível ministerial e, depois, desde 1998, presidenciais, o presidente Michel Temer enviou mensagem ah, em, em, em celebração desta, desta data. Ah, uma menção. a Posição do Brasil com relação ao ingresso da Palestina em organismos multilaterais, também uma constante. Em 2011, votamos a favor do ingresso da Palestina como Estado membro da UNESCO, Estado membro pleno da UNESCO. com enfim, todas as, as consequências e as polêmicas que foram geradas depois, mas o fato em si é um, foi um grande momento também: Estado da Palestina membro pleno da UNESCO. Em 2011, nós apoiamos, o Brasil era membro eletivo do Conselho de Segurança, e apoiamos, a, a decisão palestina no momento foi de ir para a, a, ser membro pleno das nações, sabendo que seria difícil, mas buscar ser, a, ingressar nas Nações Unidas como um, um, como um Estado. O Brasil apoiou. Os palestinos sabiam que isso seria impossível, o né? Conselho de Segurança haveria, certamente, o veto, não chegou a acontecer, porque não houve o um número, mas houve claramente o Brasil como membro, então, do Conselho de Segurança em apoio a esse movimento. Em 2012, o Brasil co-patrocinou e fez campanha a favor da resolução que aceitou a Palestina como Estado observador não-membro, a Resolução 67-19. Bom, e em 2014, é mais simbólico, mas também quatro patrocinamos a resolução que permitiu aos Estados observadores não-membros, que é a Palestina e o Vaticano, a terem suas bandeiras hasteadas na sede das Nações Unidas. Rapidamente, todos conhecem mais um pouquinho sobre enfim, o conflito Israel-Palestina e a posição, numa casquinha de nós, do Brasil. Né? Um Estado palestino viável, consolidado, lado a lado em paz e segurança com Israel, como base territorial as fronteiras de 1967 e com Jerusalém Leste como sua capital. O Brasil, obviamente, opõe-se aos assentamentos israelenses nos territórios palestinos ocupados, ilegais ante o direito internacional, nos termos também da Convenção de Genebra que proíbe a transferência de populações da potência ocupante para territórios ocupados e da Carta das Nações Unidas que veda, proíbe a aquisição de território pelo uso da força. O Conselho de Segurança já declarou a ilegalidade dos assentamentos em resoluções, a última de 1980, mas houve a 252 de 68, 271 de 69, 471 de 1980 e 484 de 1980 também. Sem dúvida, o Brasil Determina, entende que são um sério obstáculo para, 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 para o processo de paz, para a paz, portanto, nessas negociações paralisadas desde 2014. Uma referência à a, a, a Gaza: né? o Brasil se opõe, evidentemente, ao bloqueio ilegal da faixa de Gaza, todo tipo de privações à população da faixa, sufoca a economia do enclave, dificulta o provimento de assistência humanitária o Brasil posicionou-se firmemente contra o uso desproporcional da força nas operações uh, uh, israelenses na faixa, referir mesmo as, as, as três últimas, né? chumbo fundido, de finalzinho de dezembro a 18 de janeiro de 2008, a 18 de janeiro de 2009, a de novembro de 2012, chamada de pilar de defesa, e a, e a última, enfim, a Borda de proteção, julho e agosto de 2014, deve-se recordar, a posição firme, né, decidida do Brasil, o Brasil chamou seu embaixador para consultas, e os senhores conhecem todas assim, as, as decorrências, mas foram, foram posições bastante, bastante claras. Em dezembro de 2008, 2009, eu, eu, estava, eu estava, aliás, era finalzinho do ano, eu estava no Brasil, mas voltei imediatamente assim que começou o conflito, então, eu só seguir muito de perto lá o Brasil ofereceu assistência humanitária também medicamentos e, e, e alimentos no verão de 2012 eu peguei apenas um pouquinho eu já estava eu já estava saindo mas meu colega que chegou depois Paulo França chegou em plena em, em plena ele com, com família com filhos pequenos quer dizer, são são situações bastante bastante tensas também em Gaza em um outro momento foi a flotilha da Liberdade em 2010 houve aquele aquele ataque morreram nove palestinos havia uma uma brasileira Em todas as situações nós temos nós temos brasileiros brasileiros palestinos em Gaza então é uma tensão constante um contato constante para prestar apoio para atender para evacuar né houve quando eu, quando eu estava situações em que pensaram em sair depois existiram depois então todo uma, são todas operações que, que o Brasil está sempre muito muito atento, isso é feito e tem de ser feito em coordenação com Israel, porque Israel é o que tem as fronteiras e com, com entidades humanitárias, como a Cruz Vermelha ou Crescente Vermelho. Bom, também o Brasil condena lançamento de foguetes contra civis. Qualquer ato contra civis é, não, não, não pode, não é aceito por nós. Já que falei um pouco de Gaza, agora assim, já política interna. Palestina, mas, enfim, o Brasil sempre apoiou esses esforços de reconciliação entre o Hamas e a ANP. Tivemos em 2011, 2012, 2014, assinado acordo no Cairo, Trindorra, há um começo e depois há um retrocesso, há um recuo, mas o Brasil sempre emprestou a sua voz para apoiar. Para que haja essa reconciliação e essa união. Me referirei agora às mais importantes visitas, aí no, no ponto de vista das relações bilaterais, propriamente bilaterais, entre o Brasil e a Palestina. A mais importante, a visita do presidente Lula, em 16 e 17 de março de 2010. Foi o primeiro chefe de Estado da República Federativa do Brasil a visitar a Palestina. Eu digo República Federativa do Brasil porque Dom Pedro II visitou a Palestina em 1876, um grande viajante como era. O presidente Lula uh, visitou, foi muito, muito, muito muito apreciada, e um dos, dos pontos que, que se diferenciou com outros presidentes, o primeiro-ministro que vieram, normalmente eles... Claro, e sempre, essas visitas são sempre visita Israel e visita a Palestina. E o Brasil também sempre faz dois lados, dois estados, dois países, um sob ocupação que queremos que chegue a, a ser um Estado enfim, livre, independente, mas o Brasil sempre apoia dois Estados. Bom, então eu dizia que a visita do presidente Lula, enfim, por, por, por tudo que teve, também ele pernoitou na Palestina. Em geral, os presidentes vão, ficam algumas horas em Ramallah e, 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 e retornam. Ele pernoitou em Belém. Foi muito apreciado, foi um gesto de grande impacto e de grande reconhecimento pelos, pelos palestinos. O presidente Mahmoud Abbas visitou o Brasil em novembro de 2009, aliás, foi o um ano que veio o presidente Pérez Abbas e veio Ahmedinejad também, em 2009. Ele encontrou-se com o presidente Lula em Salvador e depois foi a Porto Alegre para enfim, uma grande concentração da, da comunidade palestina. aqui E voltou para a posse da presidente Dilma em 2011. Então, presidentes e presidentes. Chanceleres, o, o ministro Celso Amorim visitou em 2005, 2008, 2009, 2010, duas vezes. O ministro Antônio Patriota em 2012. Ah, em todas essas, eu, eu, eu estava lá, menos em 2005. 2005 foi no contexto do lançamento da ASPA, né, da Associação América do Sul-Países países Árabes. O ministro palestino, o chanceler Riad Mal, que também inúmeras vezes no Brasil, 2008, 2009, 2010, 2011, em janeiro e em dezembro, ele assinou o acordo Mercosul-Palestina em Foz do Iguaçu, voltou para a posse da presidente Dilma em 2015. A última, a mais recente, tivemos várias outras deputados, senadores, parlamentares, ministros, mas em junho de 2013, o então vice-presidente Michel Temer visitou a Palestina temos também um mecanismo que é considerado muito muito útil muito importante no Itamaraty, que se chama consultas políticas o Brasil tem com vários vários países temos com a, com a Palestina em nível de subsecretário e se troca ideias sobre a região sobre o conflito sobre o tema sobre questões bilaterais mas é muito é, é muito denso normalmente essas consultas políticas e nós tivemos em 2008 2010 2011 pensamos ter a próxima em 2017 Posso continuar um pouquinho mais Pode rápido? É. Bom, agora, cooperação é, bilateral. O Brasil faz, gostaria de fazer mais, são gotas d'água, né? as necessidades são tantas, há tanto por fazer, há tanto que os palestinos gostariam que nós fizéssemos, mas, entre todas as circunstâncias, é, é, é o que nós fizemos. Teve dois grandes, é, é, grand, grandes marcos. A conferência de, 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 de Paris, de 2007, onde o Brasil, pela primeira vez, nunca tinha anunciado tanto, vai ser 10 milhões de dólares, e depois de Charnel Shake em 2009, que foi especialmente para uma, uma conferência para a reconstrução de, de Gaza. Ah, esses, esses, esse primeiro anúncio, eu, eu participei muito de perto, nós. Discutimos projetos com o governo palestino, educação, saúde, agricultura. Então, foram hospitais, foram clínicas, foram treinamentos, foram escolas, foi recuperação de áreas degradadas, piscicultura. Tudo foram, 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 foram projetos em benefício à, à, à palestina à população e desenvolvidos, desenhados e concebidos com, com interlocutores, com quadros eh, palestinos ao de 2009 para Gaza foram tanto em, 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 em doações financeiras para um rua, um, né, para a agência de, de atendimento aos refugiados, quanto em espécie foram nós fizemos várias doações de alimentos, em especial de, de arroz. Além da cooperação bilateral, bilateral propriamente, como IBAS, né, nesse foro Índia Brasil África do Sul, nós doamos 3 milhões de dólares, 1 milhão cada país. E, e isso foi, nós temos um centro é, é, multiesportivo em, em Ramala, para atender toda a população dos arredores, um hospital, recuperação de parte do, do hospital do Crescente Vermelho em Gaza, que foi destruída, uma dessas operações, na, na, de 2008 e 2009, e um centro para a, a, as pessoas com, com deficiências em nábulos. Tudo isso sempre escolhido... Pelos palestinos. Sempre sem ser um princípio do Brasil. Sempre você atende ao que é solicitado, nunca chega com um pacote, com um projeto pronto. Acordos que também são importantíssimos para podermos. Durante a visita do presidente Lula, nós assinamos acordos de cooperação técnica, de cooperação educacional, de cooperação cultural. Então, ainda em trâmite, isso é sempre um pouquinho demorado, às vezes um pouquinho demorado demais. E memorando de entendimento em saúde, turismo e. E esporte. Só para exemplificar, em 2014, voltando para as doações para a ONU, nós doamos 11.500 toneladas de arroz, isso foi equivalente a um ano de consumo para os 5 milhões de refugiados amparados pela honra. Em 2015, nós doamos 6 mil toneladas e esperamos em breve poder anunciar mais e outras possibilidades de cooperação com hospitais, com campos de refugiados. Uma pincelada nas relações comerciais, que deve é bastante, ser é bastante baixo, são 47 milhões o comércio, comércio bilateral, mas dobrou de 2014 para cá, é basicamente carnes do, da, do lado brasileiro e frutas e, e cimento do lado palestino. Nós assinamos um acordo de livre comércio entre o Mercosul e a Palestina, né? foi em, em, em Foz do Iguaçu em 2011, ainda não está ratificado. Uma palavra sobre a comunidade brasileira, na Palestina, mais ou menos 4 mil, na Cisjordânia, Jerusalém Leste e em Gaza, como disse algumas famílias, a maioria com dupla nacionalidade. Ah, nós, dizer, o escritório em Ramala, mas nós temos, isso em todos os consulados, fazem, nós chamamos de consulados itinerantes. O, o, o consulado vai se aproxima onde, onde há concentração de brasileiros. E, e eu e tive assim, a grande satisfação de poder fazer consulados itinerantes em, em Gaza, né? Nós vamos com uma equipe toda, né, com, com documentos de, de nascimento, casamento, passaportes, né? para atender os brasileiros é, onde eles onde eles estão. Na, aqui no Brasil, a comunidade palestina é uma estimativa, não sabemos exatamente, mais ou menos 50 mil cidadãos. Bom, talvez apenas um comentários é, finais. Nesses cinco anos que eu estive lá no correr de 2008, um certo otimismo cauteloso, que é, uma, é um lugar comum quase que se usa muito em diplomacia, se acha que pode ter algum resultado, mas você tem cautela porque há imponderáveis, há, há, há mudanças. Mas então Anápolis, né? Uma certa expectativa havia, um, um bom entendimento entre o Abbas e o então primeiro-ministro de, de Israel, Ehud Olmert. O último ano do presidente Bush, a ideia de ambição de um legado, isso tudo malogrou, mas houve uma certa. Aí, a, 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 a posse de Barack Obama, né? conhecedor, certo? talvez o presidente americano que mais conhecesse o que, é, o que é a causa palestina, o que é o sofrimento, o que é a situação dos palestinos o primeiro telefonema dele né, como para Marco da Base, mas todos sabemos depois houve grande pressão e houve um, um houve um recuo muito grande. Netanyahu toma posse como primeiro-ministro em 2009, obstrucionista, expansão dos assentamentos. Então, nós temos aí uma, enfim, um, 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 um declive, né, um recuo norte-americano, a erosão da viabilidade, e a, a, começa a crescer a, a ideia alternativa de um Estado, os palestinos, o presidente, viu, o Líbano voltam se muito para para o multilateralismo, né? O país-estado membro não, não era possível, mas tentou depois o Estado observador que, que está lá o ingresso no Tribunal Penal Internacional com essas causas, né? Com as, com as, com as ofensivas é, em Gaza. Mais recentemente, de um ano para cá, esse surto de violência com indivíduos, chamados lobos solitários, recrudesceu um pouquinho, no outubro de 2015 para cá. Há uma, uma, um sentimento, de, do lado dos palestinos, de uma certa inércia, uma certa apatia. Não é? Um Oriente Médio em transformações, com essas grandes e graves crises Síria, e Iêmen, o Daesh. Os israelenses tinham um governo que todos sabem que tem uma, uma tendência bastante à, à direita que os palestinos não são mais uma presença, uma questão, uma preocupação. Muito recentemente, a sétima conferência do, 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 do Fatah, o Mahmoud Abbas foi reconduzido, o Marwan Barghouti, prisioneiro, foi o mais votado para o comitê central. Houve uma mensagem de Khaled Meshal, né? É o, é, o, é, o, é o líder máximo do, do Hamas, um aceno à reconciliação, um aceno à eleições, vamos ver o que, que isso poderá é, trazer. Então, sim, cenários que seriam, que seriam vários, mas resumindo a três. O status quo, que seria a manutenção da ocupação, o crescimento dos colonos, hoje já são cerca de 600 mil, que seja, a manutenção da, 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 da ocupação, a administração do conflito. Um Estado, um Estado binacional, há muitas, e assim, pessoas muito bem pensantes que, que, que advogam, mas há uma dúvida sobre a igualdade dos cidadãos judeus e palestinos. E dois Estados, que segue sendo a, a, a opção preferida, por mais difícil que possa parecer, segurança para os israelenses, segurança para os palestinos e interesse de longo prazo de Israel, um, que está ligado. A um acordo de paz com os palestinos. Temos aí também no cenário essa iniciativa francesa, essa conferência, uma data falada agora, 21 de dezembro, vamos ver, uma conferência internacional, o um novo governo americano com o Trump, uma incógnita. Né? Ah, e volto ao início, 2017. Será que esses grandes marcos poderão, de alguma forma, dar um impulso, impulsionar? Né? É, tirar, vamos dizer, da, uma zona de conforto, que não é zona de, de, de conforto alguma para os palestinos, mas trazer de alguma forma alguma reação que faça com que se consiga perfurar, de certa maneira, esta, esta situação. Que, com, dessa, desses marcos todos, em especial a, a Guerra dos, dos, dos Seis Dias, que trouxe esta situação de, de, de ocupação da Palestina. Que isso tudo, então, estimule. O debate, a reflexão, como estamos fazendo nesta oportunidade. E com isso, fim, concluo. Estarei depois, claro, aberta a comentários, a perguntas. E mais uma vez, muito agradeço, em nome do Itamaraty, a oportunidade de estar aqui. Muito obrigada. Bom, obrigada, embaixadora Lígia Scherer, por suas palavras, né, jogar luz sobre esse histórico das relações com a Palestina, a posição do Brasil e as perspectivas do atual momento. Passo a palavra, então, para o senador e atual vereador Eduardo Suplicy, para terminar a nossa sessão de abertura, para depois começar a primeira mesa. Obrigada. Muito obrigado, professora Lênine e muito obrigado pelo convite de Estar aqui neste, neste encontro de solidariedade para com o povo palestino. Acho importante que o Brasil, conforme a nossa querida embaixadora Lígia Scherer, tenha ao longo desses anos sempre expresso o apoio ao Estado palestino, ao povo palestino, inclusive com inúmeras ações, em especial. Bom, desde, conforme nos relatou, desde o governo Fernando Henrique Cardoso, quando ele expressou o apoio ao Estado palestino, mas, sobretudo, com ações concretas durante os anos do presidente Lula e da presidenta Dilma Rousseff, sempre solidários a... Ao Estado palestino, ao seu reconhecimento. E, ao mesmo tempo, conforme a senhora mencionou, uh, reconhecendo os dois Estados de Israel e Palestina. Eu, durante os meus. Bom, quero também cumprimentar o, o, o diretor uh, da Wood Abdullah. Da, da, da. Como é que chama o escritório? Uh, o, do Middle East Monitor, do professor Oswaldo Corjolo de História, aqui da Universidade de São Paulo, e o, o senhor Rafael Heiber, que, inclusive, fez um convite a mim há pouco relacionado a ao tema sobre o qual eu, inclusive, vou falar um pouquinho nesta breve apresentação. Cumprimento também a professora Safa Jubran. E quero lhes dizer que, durante os 24 anos que eu estive no Senado... Oi. Eu visitei Israel e a Palestina pelo menos três vezes, Eu, numa ocasião inclusive visitei tive três encontros bastante significativos com a viúva do primeiro ministro Raban, com, com Shimon Pérez e também fui visitar em Ramala o presidente Arafat da OLP, e num encontro, assim, muito positivo. Estive é, outra vez com uma delegação de senadores em Israel, mas também visitei a Palestina. E um dos, acho que o último encontro que eu estive lá foi também visitando Israel e a Palestina, mas o embaixador da Palestina em Brasília Convidou-me para que eu pudesse passar uh, a missa de Natal ali em Belém, onde, inclusive, uh, os padres, acho que jesuítas, que tomam conta. Perdão. Franciscanos. Franciscanos. Franciscanos, que tomam conta ali da Igreja da Natividade, tem uma outra parte que é ortodoxa. Mas a, a gruta onde nasceu Belém dá para as duas igrejas, e naquela ocasião estavam os principais governantes da Palestina que convidaram-me para ali um jantar e, com os franciscanos e tivemos um diálogo aqui. E como o senhor Abdullah mencionou a importância do futebol como um, algo que tão significativo para aproximar os povos e relato, relatou-nos como os, os jazeleinos receberam tão bem a seleção da Palestina. Bem, no, no diálogo que eu tive em Israel e na Palestina, eu fiz algumas sugestões, uma delas que, para ver o melhor entendimento entre Israel e a Palestina, pudesse um dia a seleção brasileira jogar duas partidas de futebol com a seleção mista de Israel e a Palestina, uma na capital de Israel, outra na capital da Palestina, e o, o primeiro-ministro da Palestina diz que gostaria muito que essa, de ver essa partida ali na capital de Israel. E, mas isso como um primeiro passo, o segundo passo é a minha sugestão, que foi a de que Israel e Palestina pudessem chegar a um entendimento em constituir um fundo decorrente da receita que ambos os países têm, muito significativa por causa do turismo, e que parte desta receita fosse destinada à criação de um fundo comum que pudesse prover a cada um dos habitantes, tanto de Israel quanto de Palestina, uma renda básica de cidadania relacionada ao convite que o Rafael me fez, porque Informou que na, no ano que vem, acho que vai ser aqui mesmo na USP, ah, em Madrid, vai haver um, um encontro é, de, para se debater a, a renda básica de cidadania. Acho que muitos aqui sabem: o Brasil é o primeiro país do mundo que aprovou lei para instituir uma renda básica a todos os seus residentes, Inclusive aos estrangeiros aqui residentes há cinco anos ou mais, mas isto, diz a lei, será instituído por etapas, a critério do Poder Executivo, começando pelos mais necessitados, como faz o Bolsa Família, até que um dia tenhamos isso. Eu fico um tanto preocupado com essa tal PEC 55 no Senado, que vai possivelmente congelar qualquer criatividade que tenham os governos nos próximos 20 anos, mas mesmo assim é possível se pensar em que se torna realidade. Aliás, é uma obrigação condicional de quem estiver governando o país levar adiante o que diz esta lei aprovada por todos os partidos. No Senado e na Câmara em 2002 e 2003, e sancionada em 8 de janeiro de 2004 pelo presidente Lula. Eu posso. É, em diversas ocasiões, a professora Alexa Alene tem me convidado para estar aqui dialogando com ela, e eu próprio a procurei recentemente, porque. Eu gostaria muito de conhecer melhor, afinal de contas, por que, que é, não param os conflitos no Oriente Médio. Ainda hoje, as manchetes do jornal, dos jornais mostram é, um número muito grande de civis, inclusive de crianças, que foram mortas ontem em Alepo. E, acho que é importante que nós possamos compreender um pouco melhor, mais aprofundadamente, as razões desse conflito, ainda mais porque temos no Brasil uma comunidade muito grande, inclusive, diante dos conflitos havidos na Síria, no Iraque, temos recebido um número muito grande de refugiados e, e que têm sido bem acolhidos aqui eh, em São Paulo. Eu, inclusive, fui secretário de, de Direitos Humanos e Cidadania do prefeito Fernando Haddad por 13 meses, e um dos principais temas eh, pelos quais nós temos responsabilidades é justamente a de políticas para imigrantes. E posso lhes assegurar de uma atenção muito especial para com os que chegam aqui em dificuldades, sejam as pessoas que vêm da Síria, ou do Iraque, ou do Haiti, ou dos países africanos, muitas vezes em decorrência de conflitos e problemas sociais. É, quero. Vou deixar aqui, porque. Acredito nesta proposta como um, um, um dos instrumentos que poderá elevar o grau de justiça na sociedade, no planeta Terra. Vocês sabem o quanto que o Papa Francisco tem conclamado os povos de todo o mundo a, a criarem os instrumentos de política econômica e social que possam efetivar a realização de paz, dentro de cada país e entre os povos. E vou deixar aqui este livreto que eu que escrevi, em, acho que foi em 2008, quando, convidado pelo, pelo Iraque, pelas autoridades do Iraque, estava aqui, o ex-primeiro-ministro do Iraque, quando conversou comigo ah, num almoço com a Associação, Comércio, a Associação Comercial Brasil-Iraque, fui convidado e expliquei então aquele ex-primeiro-ministro como acreditava que seria possível democratizar e pacificar o Iraque. E, para isso, seria importante que lá eles seguissem o exemplo de aonde existe um, um dividendo igual pago a todos, com um enorme sucesso, há 34 anos, no estado do Alasca. E, justamente, o Iraque, tendo enorme reserva petrolífera, poderia seguir o exemplo do Alasca. Após 34 anos de se pagar um dividendo igual a todos os seus, hoje são 740 mil habitantes. O Alasca, que em 1980 era o mais desigual dos 50 estados norte-americanos, hoje, junto com o Utah, é, são os dois estados mais igualitários dos Estados Unidos e constitui suicídio político para qualquer cidadão para qualquer liderança no Alasca propor o fim deste sistema. Quando eu é, tive a oportunidade de conversar com os diversos ministros do governo iraquiano, do primeiro-ministro, do presidente da Assembleia Nacional, eu lembrei de diálogo que ou de entrevista que havia acontecido. Logo antes de eu sair do Brasil, do ex-técnico brasileiro que havia sido responsável por levar o Iraque a ganhar o campeonato uh, dos Jogos Asiáticos. E, e ele disse na sua entrevista à Folha de São Paulo que, de início, foi muito difícil persuadir os. resolver os curdos os os, os, os que hum? não mas e os outros dois hum? era muito difícil é, persuadir os xiitas a passarem as bolas para os sunitas para os curdos mas quando ele conseguiu harmonizar Uh, a todos, o, o Iraque foi campeão e, eis que eu disse, a renda básica de cidadania seria uma forma de unificar os 30 milhões de iraquianos que pudessem então estar recebendo uma renda que significaria o direito de todos partilharem uh, solidário e fraternalmente da riqueza comum daquela nação que também tem enorme reserva petrolífera, tal como o estado do, do Alasca. Então, eu deixo aqui para alguns exemplares, para quem quiser saber, quem quiser ver, existe até um, um vídeo de 20 minutos sobre como é que foi esta viagem e está relatado aqui neste, neste livreto que eu deixo para... Os membros da mesa e esses para quem tiver interesse. Muito obrigado a todos. E que haja o quanto antes o reconhecimento completo do Estado palestino e a paz entre os povos palestinos e israelenses.